Eu sempre tive vontade de ter um filho, mas no momento certo. Primeiro, eu tinha aquela coisa do meu trabalho, profissão, estudo. Então, eu tinha essa concepção que primeiro eu queria cuidar da minha carreira para depois ter um filho quando eu estivesse preparada. Não sentia mais vontade de ir para as baladas, sair, deixar de viajar, fazer aquilo que gosta por causa de um filho. Então, acho que você tem que ter certeza do que você quer e também ter um filho planejado. Então, eu fui para Belo Horizonte, né, com 19 anos. Eu fui estudar lá. Junto, eu comecei a trabalhar também no banco, e meu tio trabalha no banco e conseguiu uma transferência para mim para lá, uma vaga para lá, e eu estudava e trabalhava e morava sozinha. Então, minha vida antes do Paulo era uma vida totalmente sem compromisso, sem preocupação. Eu acho que é muito quando você encontra a pessoa, que você tem certeza que é aquele que é o pai para o seu filho. Não é coisa só do filho, mas do companheiro também. Uma pessoa ideal para ser o pai do teu filho. Eu conheci o Paulo numa festa do banco, já acabou começando a ficar, começamos a namorar logo em seguida. E essa fase do namoro também foi muito legal, porque assim, praticamente ele ficava lá no meu apartamento sempre. Então a gente tinha uma vida meio assim, que de casados, mas também não era nenhum assim, nada oficial. Nós namorados vivíamos distante, a 2.000 quilômetros, né? Porque eu sou de outro estado, de outra região, e nós queríamos muito um filho. No entanto, a gente tinha nossa vida profissional, tanto ele quanto eu, que não nos impedia de abrir mão. E aí nós começamos a planejar esse filho, porque sabia que aí a gente perdia todos os medos, né? Todos aqueles conflitos de largar a mão do trabalho, da coisa. Ou eu ou ele tomava uma decisão e você chutava o balde e ia em busca do seu projeto de vida. Eu engravidei, não planejava, mas aí também eu já estava no último semestre da faculdade, eu estava indo pro último semestre. Foi uma gravidez sem intenção mesmo, tanto que eu tomava anticoncepcional e não sei o que aconteceu, não sei se eu esqueci. Logo que eu soube que eu estava grávida, eu fui numa médica, que me indicara assim, boca a boca, né? E ela falou assim: você tem duas opções, ou você tem ou você tira. Não espere que eu te dê os parabéns por isso, né? De eu estar grávida, pelo fato de eu estar grávida. Eu nunca pensaria em tirar, porque isso não... Assim, eu tenho um conceito com relação a isso e eu acho que já é uma vida, então, de forma alguma. E aí nós começamos a planejar mesmo, a marcar, né? Tá pensando no período fértil, quando engravidar, eu começar a ir médico, me preparar para ter filho. E eu já estava uns 2 meses sem menstruação, só que eu achava isso normal, porque já tinha acontecido anteriormente. E um dia eu agachei, assim, no que eu fui levantar, eu quase caí de novo de tontura, né? Aí a minha amiga falou assim: ai, eu, Dani... Aí eu falei: nossa, passei mal agora, né? Ela falou: você não tá grávida? Eu falei: imagina, não tô. Tomo remédio, continuei tomando remédio, né? Ela falou: nossa, Dani, acho que você tá grávida. Isso foi na minha cabeça, né? Eu lembro que eu tava num congresso a trabalho, toda a minha turma saiu, foram pro ensaio de uma escola de samba, mas eu queria me preparar para ter certeza que eu tava grávida. 6 horas da manhã eu liguei, quando eu falei: ai, deu positivo, ele deu um mau grito, né? Olha que palavrão. De felicidade, ele foi a primeira pessoa a ficar sabendo. Numa sexta-feira à noite, eu lembro que a gente tinha ido até numa festa e esse dia eu não quis nem beber, porque eu já tava achando que... Aí de madrugada eu passei na farmácia, comprei um teste de farmácia e fui pra casa e fiz no sábado de manhã. Aí deu positivo, só que eu não acreditei. Eu falei: não, imagina. Eu até comentei com o Paulo, né? Aí ele falou assim, deve ter alguma coisa errada. Eu falei: esses testes nem devem funcionar, né? Mesmo sabendo que estava grávida com o teste de farmácia, eu ainda tinha medo de ter, né, ser um engano. Então, enquanto eu não fiz, fui ao médico, fiz o exame de sangue, fiz a ultrassom, que eu vi um coração batendo dentro de mim, eu tinha certeza. Meu pai, super fofo, assim, né? A minha mãe ficou meio assim... Mas foi uma vez que minha mãe foi pra lá num feriado e a gente foi numa feira, porque em Minas tem muitas feiras artesanais. E eu vi umas coisas de bebê e eu falei assim: ah, eu quero comprar. E minha mãe falou assim: pra quê? Pra alguma amiga sua tá grávida? Eu falei: não, eu quero pra mim. Ela: para com essas coisas, que não sei o quê, para de falar bobagem. Eu falei: é verdade, mãe. Eu tô grávida, né? Isso na feira, né? E ela não acreditou. Ela: imagina, que mentira. E não querendo acreditar de jeito nenhum. Aí eu cheguei em casa e mostrei o exame pra ela, né? Ela ficou meio assim, né? Porque tanto que eu morava ainda lá. E eu não tinha... Eu ia continuar lá depois que eu terminasse a faculdade por causa dele também. Então eu não tinha intenção de voltar tão cedo pra São Paulo. Ah, só que aí, grávida, eu tive que voltar. Porque realmente lá ele também não tem família, né?
Só que aí eu tive uma gravidez de risco, né? Eu tive que ter certos cuidados, até pela questão da idade. Eu tinha um mioma, né? Que ele cresceu muito junto com o feto, né? Com o bebê. E aí eu tive que ter muito repouso, muito cuidado. E aí eu comecei a me preparar. Quando eu soube que eu estava grávida, eu mudei até a minha alimentação. Eu me vi, sim, desamparada. Eu tinha 21 anos e não conhecia ninguém. Como que uma menina de 21 anos vai cuidar de uma criança, né? Sem, assim, eu cuidei aqui, mas eu tinha minha mãe, minha avó, várias pessoas atrás de mim que me davam apoio, né? Lá, com certeza, eu teria enlouquecido. Eu nunca me deixei de me sentir feminina nem sensual. Eu acho que, às vezes, as mulheres, principalmente quando mais nova, tem essa preocupação, né? Ah, eu vou deixar de ser mulher, o corpo. Então, assim, eu estava preparada para ser filha, independente do corpo mudar, né, de essa coisa. Eu sabia que era o que eu queria, que foi planejado, ele veio com amor, a gente esperou muito, então não deixei de sentir. Porque é só nós, mulheres, que sabemos o que é, né, poder ser mãe. Eu me achava feia, me achava inchada, tanto porque eu tenho o rosto redondo. Não curti muito essa parte. Talvez daqui a alguns anos, se eu for ter outro filho, talvez eu vou querer curtir mais esse lado que eu deixei um pouco esquecido. Me arrependo hoje, porque eu acho lindo. Hoje eu vejo uma mulher grávida, eu acho a coisa mais... Eu sempre achei, né? Mas quando aconteceu comigo, eu não sei, devido às circunstâncias, assim, eu não curti tanto. Mas tem pessoas que meio que te... Sabe, te olha assim, nossa, grávida, não é casada, não tem família aqui, não, sabe? Meio que tem um certo preconceito, assim, né? Eu curti muito a gravidez do João Vitor, né? Então, assim, eu não via nada chato. Eu acho que a gente tem muito medo, porque é uma coisa, é um desconhecido, não é chato. Era muito, né, aquela fobia, era medo de, a cada dia, você botar o pé no chão, de ir no médico, de escutar o coração. Então, essa ansiedade com medo que aconteça alguma coisa, isso não é chato, mas... Dá medo, né? Eu tinha medo de perder. Curti, não curti. No começo eu não acreditava que eu estava grávida. Eu acho que eu só fui acreditar mesmo, começou a cair a ficha quando eu... Começou a aparecer barriga, que eu vi que... Porque no começo eu só queria usar calça jeans, eu não queria comprar, sabe? Me negava, me recusava a comprar roupa de grávida. Eu gostava de fazer os ultrassons, o Paulo me acompanhou sempre, desde o primeiro até o último. Ele sempre que podia, né? Porque o emprego, o serviço que ele fazia... Ele precisava se dedicar mais, então, assim, às vezes que ele pôde, ele estava sempre comigo na médica, ele tentava se interessar, assim, pelos assuntos. Eu acho que ele curtiu mais do que eu. Quais as marcas que a gravidez deixou em você, ou não deixou? Não. Nenhuma marca, nem em termos de sentimento, nem marca física. Eu acho que isso é muito supérfluo, essa coisa de marcas, de você ficar com uma cicatriz, de uma, né, de uma cesariana. São coisas que eu mesma não tenho essas neuras. Não sou uma mulher que tem esse tipo de neura, que acha que isso agora eu não sou mais como antes. Não. Eu acho gratificante, né, saber que você teve um filho e gerou. Positivas. Negativas, não. Não tenho nada negativo da minha gravidez. Mas eu acho que a gente fica assim, mais amorosas. Eu acho que o amor cresce mais, assim, isso acaba contagiando todo mundo. Ser mãe é um sentimento muito, é uma coisa muito sincera. Você teve parto normal ou cesárea? Cesárea, até porque eu não tinha condição de ter parto normal, e junto foi feita uma cirurgia para tirar um mioma. Foi cesárea, mas foi tranquilo. Cesárea, por opção, não quis normal, porque eu tinha medo. E tinha, assim, não de dor, mas eu tinha medo de não conseguir. Tipo... Eu sempre quis ter mãe, mas eu acho que eu já tô eu me sinto realizada com o João Vitor. Hoje eu olho, assim, pra minha filha, tem hora que dá vontade de voltar lá e falar, olha, tá vendo isso daqui? Você talvez, se eu fosse seguir os seus conselhos, talvez ela não existisse. Mama, life is just...